dia, galera! Bem-vindo a mais um vídeo aí, Rafael Moraes estou com vocês. Conrado na direção aí. Galera, vamos dar umas dicas aqui pra vocês que são motorista iniciante, né? Na hora que for dirigindo o trânsito. Então aqui, ó, o Conrado tá de terceira marcha ali, galera. Então, como que funciona a redução na subida? Ó, a gente tem um espaço bom daqui lá onde tá a fila. Então o Conrado vai manter a terceirinha aqui, tá? Uma dica aqui para vocês reduzindo a subida, não deixar o carro perder muita velocidade. Você já tem que ir meio que se programando. Viu que o carro começou a perder, que não vai dar, que ele vai só perder, já reduz uma marcha, tá? Aqui deu para subir de terceira, a fila tava longe da gente, né? A gente conseguiu subir de terceira ali essa ladeirinha ali, tá? Mas já vai acontecer situações aqui que a gente vai ter que reduzir a marcha, né? E para quem tá iniciando aí, motorista iniciante, né? Recém-habilitado, procura começar a treinar num local que não tem movimento, igual quando você começou a autoescola, né? Que nem pelo menos aqui eu começo num local sem movimento e depois, né, a hora que vê, o aluno já tá aí no trânsito. Hoje o Conrado tá em 15ª aula aí, pedestre na faixa, ele vai freando, liga o alerta. Isso, pra quem não sabe onde é o alerta, o que que é o alerta, galera? É aquele triângulozinho vermelho ali, ó. Então aqui nas faixas de pedestre a gente tem que ligar ele. O Conrado apagou. Controla a embreagem, Conrado. Apagou de novo. Não solta tudo não, tira o pé do freio primeiro. Você tá no plano. Aí. Desliga o alerta. Então, o carro começa a morrer também. Por quê? Ali o Conrado, o pé dele tá muito ligeiro na embreagem, pessoal. Uma coisa que não deve fazer na hora de arrancar com o carro é ter pressa de soltar a embreagem. Você tem que... Para vocês que vão ter o carro de vocês aí, a gente vai pegar a faixa da direita, tá? Para vocês que vão ter os seus carros aí, né? Parou. Então aqui, ó, o sinal amarelou e a gente tinha uma distância para fazer a parada, tá, galera? Nessa situação não pode acelerar e passar no amarelo, tá? Se tiver debaixo aqui, mais ou menos aqui onde que a gente parou, ou um pouquinho antes, o carro tá embalado, aí não dá para parar, né? Tem situações que vai ter carro atrás correndo. Se você resolver parar em cima, você vai levar uma cacetada na traseira, né? Porque sinal amarelou e eu tô aqui debaixo. Tem gente que resolve frear ali, galera. Então eu já vi colisões. Acontece sempre, né? Colisões desse jeito, porque tem motorista que ele vê o amarelo e em vez dele parar, ele quer acelerar. E se você tá ali, o primeiro da fila no sinal, e você tiver debaixo aqui, tem que analisar bem a situação. Por isso você tem que estar sempre atento aos retrovisores. Saber se tem carro atrás para você fazer uma possível parada ali. Abriu o sinal. E então nunca frear de uma vez no sinal se ele amarelar e você estiver debaixo, galera. Vai embora, tá? Agora se tiver uma distancinha de um ou dois carros, três carros aí para chegar no sinal, já vai segurando, olhando o retrovisor, analisa, é direito, então. O Conrado já sabe mais ou menos o caminho que a gente faz todo dia, sempre passamos por aqui e analisa a situação, tá? Não é só chegar e frear, né? Sinal fechou ou amarelou, dependendo da situação, compensa você passar, levar uma multa se tiver radar do que o cara arrebentar a sua traseira do seu carro. Então, por isso, quando for dirigir, cuidado, sempre tá atento aos retrovisores, tá, galera? Uma coisa que motorista iniciante, recém-habilitado, né, às vezes não consegue fazer, é isso, ficar olhando o retrovisor. E deve olhar demais no retrovisor, sempre tá olhando. Isso aí ajuda muito no quê? A você ganhar noção de espaço também, tá? Porque se você dirige só olhando para frente, você não olha no retrovisor, você não consegue, né, entrar na sua cabeça esse negócio de retrovisor, ó. Porque se olha o retrovisor, você consegue medir, ó, a faixa lateral lá. Né? Se você olha aqui no do meio, você consegue ir ganhando noção de espaço, né? Tem que sempre estar olhando. Estamos aqui no sinal. Já vai abrir. Aqui é descida. Aqui o Conrado está com a embreagem afundada toda, né, Conrado? Isso. Aqui ele não precisa achar ponto de fricção. O sinal ali já vai abrir, ó. E eu vou gravar o pedal dele aqui saindo, tá, galera? Na hora que abrir, ele vai tirar o pé do freio primeiro. A embreagem vai ficar, não vai soltar, ó. Tirou o freio. Agora vai liberar a embreagem, ó, com cuidado. Acelerou, 20 por hora, segunda marcha. Posso trocar um pouquinho dos 20, antes dos 20? Pode também, tá na descida, não dá nada. Na subida eu posso trocar nos 15 por hora? Não é aconselhável, o carro não vai aguentar subir, tá?
Dependendo da intensidade da subida aí, por quê? 15 por hora na subida é pouco. É bom cravar 20, às vezes até passar um pouquinho para o carro aguentar manter a próxima marcha que você vai colocar, né? No caso, estou de primeira, vou engatar uma segunda, acelero até 20, segunda marcha. Aqui o Conrado está subindo, estamos de 40 por hora em terceira marcha. É uma via de 60 km por hora. Ah, mas o carro sobe aí em quarta marcha? E aí, Conrado, sobe aqui em quarta marcha ou não? Não. É, aqui o Conrado falou que não. Mas se você tiver velocidade compatível, o carro sobe de quarta, tá? Então, se você tiver... 50? É, se você cravar uma cinquentinha e colocar a quarta, ele pode subir. Porque não é uma subida assim acentuada demais, né? Ela é razoável, né? Então, se você vem no embalo de baixo subindo e desenvolveu até quarta, ele vai subir de quarta. Caso não aguentar, reduz uma terceira. Ah, mas não tá indo em terceira. Vai reduzindo, segunda. Ah, mas tô num topo lá, num topo, né? Num morro federal. O carro não aguentou subir de segunda. O que eu vou fazer, Corrado? O carro não aguentou subir de segunda. O que eu vou fazer? De primeira, vou pôr primeira. Então, se o carro não aguenta numa marcha que ele tá lá, ele perdeu a força, tem que voltar uma a menos. Então, sempre tem que calcular aquela, né, velocidade da marcha ali. Que já vem falando desde primeira aula, que é primeira marcha e eu arranco com o carro. Mais ou menos a quanto que eu coloco segunda, Corrado? 20. 20 por hora. Terceira? 30. Quarta? 50. 50 por hora. Na descida posso colocar antes de 50? Pode. Pode. Porque o carro vai desenvolver velocidade naturalmente na descida. Exatamente. Na subida, na descida o carro não perde. Então eu posso colocar uma quartinha na descida a 40 por hora? Pode. Porque ó, aqui o carro tá de terceiro, o carro tá em 40, quase 50. Já dá pra puxar a quarta. Tranquilamente, ó. Entendeu? Só que ele tem um radarzinho, a gente tá, né, pode soltar, aqui tá de 40, o radar ali é de 60, então se você passar de 50, tranquilamente. Tinha um buraco também. Ah, tinha um buraquinho, né? E não ia ter como desviar tanto. Ah, tá. Tinha máscara, né? Beleza. Pra não arregaçar o carro. Isso aí. O Conrado já vem ajudando eu a cuidar do carro também, ele viu o buraco, já segurou, faixinha da direita, seta, olha o retrovisor, sempre, ó, sempre os dois retrovisores, tá, Conrado? Uhum. É reto agora, tá? Desliga a seta. Porque, tipo aqui, você vai trocar pra qual faixa de rolamento aqui? Você trocou pra qual? Da direita. Então você tem que olhar qual retrovisor. E qual mais? Da esquerda e o de trás. É, o do meio, né? É. O do meio e o da direita, faixa do meio. Do meio e da direita. Eu tenho que ver se tem carro atrás e tem que olhar aqui se tem carro do lado e uma, terceirinha, e uma possível olhada de lado também. Isso. Aqui, ó, galera, a gente já tá, o Conrado já tá habituado aqui a fazer setinha, mais devagar, tira o pé. Já quis fazer um drift aqui na rotatória, Conrado, aqui, ó. Tá uma rotatória, galera, pra quem não tá, né, acostumado aí, aqui o Conrado fez de terceira, mas é bom fazer de segunda, tá? Ele começou a dar uma aceleradinha dentro da rotatória, já começa a ser aquela curva com emoção, né? E no Detran, no exame lá, tudo que... Não é bom você fazer a curva com emoção, tá, galera? Segura as emoções, freia o carro, reduz a marcha e faz a curva com segurança. Porque senão a emoção vai custar caro. Não é, Conrado? É. Então, galera, é isso aí. Um pouco aí de dicas aí. Agora tem uma lombada. Freando, tá de terceira, deixa o pezinho mais próximo. Aí, 20 por hora, segunda marcha. Soltando a embreagem de boa. Aqui como é uma subidinha, galera, o Conrado já reduziu e já tá no acelerador um pouquinho, ó. Então na descida eu controlo no freio, na subida eu controlo no acelerador, tá? Então por isso sempre se programar, reduzir com antecedência esse carro, não deixar para fazer em cima, tá? Aí você vê o pai, a mãe, o namorado, o marido fazer em cima da lombada, a redução, você vai deixar para fazer lá, não vai dar certo, porque eles estão treinados já estão habituados, vários anos de treino, né? Então consegue ter aquela precisão. É, ele consegue chegar, frear, reduzir em cima e fazer o carro andar de boa, não vai apagar. Agora quem está iniciando, é difícil, né? É. Quem está iniciando aí, galera, é difícil fazer essa redução precisa, né? Então por isso, quanto mais você treinar, melhor você vai ficar na direção, né? Olhando sempre os retrovisores, vai ganhar noção de espaço, ajuda demais, tá? Ah, mas eu comecei a aula hoje, não tem noção de espaço. Mas não vai ter mesmo, você nunca dirigiu, né? Então. Você nunca dirigiu, a única coisa que você andou no carro foi no banco do passageiro,
ou lá atrás, lá, né? Ali não vai te dar noção de espaço. Você tá ali, ó, sossegado, não tem responsabilidade no volante, não tem que cuidar o trânsito, não tem que cuidar o pedestre, o carro que tá do seu lado, a moto que vem no meio, né? Aí você não vai ganhar noção de espaço no passageiro, galera. Você vai ganhar na direção. E quanto mais você dirigir, mais você vai entendendo essa noção de espaço aí. Beleza? Fica a dica aí. Tamo junto e mais um vídeo pra vocês aí.